Bem-vindo, minha galera! Tá no ar o nosso Som de Papo, você sabe, descontração, diversão garantida, é aqui do início ao fim. Muito bate-papo e, é claro, muita música para vocês de casa curtir, daqui do Brasil, de qualquer lugar do nosso planeta. E hoje a gente vai ter um bate-papo com a galera lá de Portugal. Tá curioso? Então, vem pra cá que a gente vai rodar a vinheta do nosso Papo VIP. É isso aí, galera, tá no ar o nosso Papo VIP. Você conhece o Papo VIP? É aquele papo gostoso com as celebridades do nosso mundo artístico. E as celebridades de hoje, sabe onde elas vêm? Vêm lá direto de Portugal. Esse projeto que é sucesso são os Heartbreakers, com Rui e Marcos. Rui e Marcos, bem-vindo ao nosso Som de Papo. E agora a gente vai ter aquela conversa descontraída e divertida para a galera do mundo conhecer esse projeto de vocês. E eu quero saber como é que tudo começou. Vamos lá no passado para saber a história, a origem do nosso Heartbreakers. Ora, a nossa carreira artística começou em 2013 com a nossa participação no Fator X, em que foi um programa que abriu a opção a duos. E então, um programa TV cá em Portugal, correu muito bem, adorámos a experiência e foi a nossa primeira prestação em palco enquanto Heartbreakers. A partir desse momento, continuámos a trabalhar muito até os dias de hoje, onde queremos se ingrar no mundo da música. Rui e Marcos, como vocês estão vendo, eu estou num lugar aqui belíssimo de Salvador. Espero vocês aqui em Salvador, Bahia, Brasil, para vocês conhecerem os pontos turísticos da nossa cidade. E, saindo dos pontos turísticos, agora eu venho para a pergunta para vocês. Nós temos no nosso planeta Terra uma constelação de estrelas que iluminam o nosso cenário musical. E eu quero saber quais são os artistas internacionais que são as referências para vocês. E é claro, não é só de papo que tem um som aqui não. Vocês vão cantar um trechinho da música deles pra gente. A nível de artistas internacionais temos muitas referências como Coldplay, Ed Sheeran, Jason Derulo, talvez assim mais antigos, Michael Jackson, também uma grande referência. Podemos cantar também uma musiquinha do Ed Sheeran, um trechinho. Exatamente. I'm on my way, driving at 90 down those country lanes, singing to Tiny Dancer, and I miss the way and you make me feel, and it's real. We watch the sunset over the castle on the hill. Rui e Marcos, portugueses, a gente lembra logo da história do nosso Brasil, onde Portugal colonizou aqui a nossa terra. E eu quero saber, afinal, vocês já tiveram aqui no Brasil? Como é que foi essa experiência? Quais locais que vocês conheceram da nossa terra brasileira? Sim, nós já estivemos no Brasil, salvo erro, em 2013. Nós temos muita família no Rio de Janeiro. É um povo que amamos, gostamos muito de toda a vibe que se sente no Brasil. É uma coisa muito especial para nós. Sem dúvida nenhuma, e além de ter aquele toque especial por causa da família, é um país que adoramos visitar e com certeza que queremos voltar às vezes que forem precisas e necessárias. Rui e Marcos, vocês já disseram, já tiveram aqui nas nossas terras brasileiras. E é claro que eu quero saber o seguinte. A nossa terra, o Brasil, ele tem talentos em diversos segmentos musicais. Eu quero saber qual de vocês, quais artistas vocês curtem aqui no Brasil. E é claro, não é só de papo que vive o nosso programa, não. É de som também. Então canta um trechinho da música dos nossos artistas brasileiros que vocês admiram. A nível de artistas brasileiros, também nos identificamos com muitos. Adoramos Luan Santana, adoramos também Seu Jorge. Depois, a nível de bandas, assim, uma banda mais recente, talvez do Osmelim, que tem muita boa vibe, podemos cantar também um trechinho de uma música do Luan Santana. Eu troco minha paz por um beijo seu, eu troco meu destino pra viver o seu, eu troco minha cama pra dormir na sua, eu troco 1000 estrelas pra te dar a lua e tudo que você quiser. E se você quiser, te dou meu sobrenome. Gilberto é um cara extremamente curioso e eu sei que meus fãs, meus telespectadores também são. Então conta pra mim aí, qual é a música mais recente de trabalho de vocês? E é claro que vocês não vão escapar não, né? Conta e canta pra mim. Ora, o nosso mais recente tema é Diz-me Se. Nós gravámos e lançámos no final de janeiro. Tem tido um grande sucesso, uma boa aceitação aqui em Portugal e não só, em todas as comunidades portuguesas que ao longo deste... muito, Luxemburgo, Brasil,
Canadá. França, Canadá, temos tido estes insights das nossas páginas de onde postamos as músicas. Aliás, já passou até na MTV, que Multishow aí no Brasil, aí no Brasil, por isso estamos muito felizes com este lançamento, já estamos a trabalhar em novos projetos. Rui e Marcos, parabéns para vocês pelo projeto Heartbreakers, vocês aí direto de Portugal, dando essa oportunidade de falar aqui com o nosso Brasil e também com outros países, afinal, Som de Papo internacional. E para a gente fechar com chave de ouro, né, além desse agradecimento para vocês, eu deixo a palavra para vocês dizerem um recado para os nossos brasileiros aqui, que com certeza, a partir desse momento, já são mais fãs do projeto Heartbreakers com Rui e Marcos. Um recado que temos para o povo brasileiro, o nosso povo irmão, é que principalmente... E do nosso sangue, e do ainda nosso temos sangue, no sangue. exatamente. Que neste momento difícil que todos atravessamos, que se agarrem a algo que lhes dê força para continuar a lutar, algo que lhes dê força para levantar todos os dias, encarar os dias com um sorriso na cara, e que esse sorriso seja, por exemplo, a música, que é algo que nos faz ir à luta, viver dia a dia com um sorriso no rosto. Por isso, o nosso grande beijinho para todo o Brasil. Um grande abraço. É isso aí, galera. Esse foi o nosso Papo VIP de hoje, direto de Portugal, para vocês todos curtirem o projeto Heartbreakers com Rui e Marcos. E é claro que, como todo mundo sabe, eu não vou fechar esse bloco sem ter eles cantando. Diz-me se para vocês aí de casa, e depois um breve intervalo comercial e a gente volta já já. Roda o som! Invento histórias como seria estar contigo sem pensar se o amanhã chegaria até nós. Dizes que sentes que em nós não há talvez, que é mágico, único, chama-lhe o que for. É amor. Diz-me se o mundo acabar e eu não te puder sentir, o sol não brilhar e eu não te ver sorrir, não, não. A música parar e eu não te puder ouvir, nada faz sentido assim, não. O mundo acabar e eu não te puder sentir, o sol não brilhar e eu não te ver sorrir, não, não. A música parar e eu não te puder ouvir, nada faz sentido assim, não. Fecho os olhos sem entender que há sempre um porquê. Porque é que o tempo não nos juntou mais cedo? Dizes que sentes que em nós não há talvez, que é mágico, único, chama-lhe o que for. É amor. Diz-me se o mundo acabar e eu não te puder sentir, o sol não brilhar e eu não te ver sorrir, não, não. A música parar e eu não te puder ouvir, nada faz sentido assim, não. O mundo acabar e eu não te puder sentir, o sol não brilhar e eu não te ver sorrir, não, não. A música parar e eu não te puder ouvir, nada faz sentido assim, não. O mundo acabar e eu não te puder sentir, o sol não brilhar e eu não te ver sorrir, não, não. A música parar e eu não te puder ouvir, nada faz sentido assim, não. O mundo acabar e eu não te puder sentir, o sol não brilhar e eu não te ver sorrir, não, não. A música parar e eu não te puder ouvir, nada faz sentido assim, não. O mundo acabar e eu não te puder
Voltamos, galera, e eu tava lá no Dique do Tororó, aqui em Salvador, entrevistando a dupla direto lá de Portugal. Agora a gente vai mudar de local e vai mudar também de país. Vamos vir para o Brasil, aonde eu vou estar entrevistando essa dupla consagrada. 2 irmãos gêmeos e que fizeram e ainda fazem e farão muita história na nossa música brasileira e na música internacional também. Tá curioso? Não fique não, porque tá no ar o nosso quadro PPF com Romano. Roda a vinheta. Tá no ar o nosso PPF com Romano, como todo mundo já sabe, PPF, P do passado, P do presente, F do futuro. E a gente vai estar aqui batendo um papo gostoso e, é claro, com música, com a dupla Vavá e Márcio, esses 2 consagrados do nosso samba brasileiro, que conquistou o Brasil e o exterior também. E é claro que eu quero saber primeiro do passado, vamos voltar lá no túnel do tempo. 2 irmãos, idênticos, gêmeos, mas com certeza, quem começou primeiro? É uma dúvida que eu tenho, a galera de casa também. Outra dúvida que eu tenho é, afinal, rapazes, teve comparativo para quem começou depois? Conta aí. Alô, meu parceiro Gilberto, tudo bom? Grande abraço para você, também a todos que estão nos assistindo aqui, né, no Som de Papo. Eu sou o Vavá. E eu sou o Márcio. É isso aí. Olha, Gilberto, vou te contar uma coisa. Eu comecei a carreira primeiro, né? Eu já tocava na noite, a gente tocava, eu e meu irmão, lógico, nas festas de uma família e tal. Mas assim, para tocar na noite mesmo, eu comecei primeiro. Aí depois logo meu irmão veio. E foi uma felicidade muito grande, né? Estamos aí, 25 anos de carreira. 25 eu falo de televisão, né, mano? E o lance de se espelhar, a concorrência sempre houve, né? Então, como o Desejos veio depois, nós tínhamos uma responsabilidade muito grande, né? De ter que fazer o sucesso, sendo que o Cara Metade já tinha disco de ouro, enfim, já era uma realidade. Então, para nós foi um tanto quanto mais complicado, porque a comparação sempre existiu. Com certeza, o Cara Metade faz parte da história do nosso querido Vavá, assim como o Grupo Desejos faz parte da história do nosso querido Márcio. E momentos esses que os nossos fãs e os seus fãs sempre nos shows pediam muitas músicas. E é claro que tem aquela música que ficou marcante na história do Cara Metade, na voz do nosso querido Vavá, assim como no Grupo Desejos, na voz do nosso querido Márcio. Meninos, diz pra mim aí e canta um trechinho de qual música marcou na trajetória desses 2 grupos interpretados por vocês. Olha, Gilberto, vou te falar uma coisa. Várias músicas marcaram, né, a carreira do Cara Metade, né? Foram tantos sucessos, né? Mas aqui, indiscutivelmente, a música que foi mais executada, que nós ganhamos prêmios da Crowler, pudemos fazer show no mundo inteiro por causa dessa música, foi o Morango do Nordeste. Ela é o morango aqui do Nordeste, tu sabes não desejo, sou calma da peste. Com certeza o Morango do Nordeste marcou bastante a carreira do Cara Metade, né? E no Desejos, sem sombra de dúvidas, foi Mel na Minha Boca, né? Foi a música que abriu o disco, foi quando lançou. Foi o que eu te falei, né? Era muito complicado aquela concorrência, né? E nós tínhamos que ser praticamente do mesmo patamar, coisa que era difícil. Mas foi mel na minha boca e bota mel na minha boca e me diz que não, e gosta de atiçar o fogo do meu coração, e fica só jogando charme, mas na hora H sempre arranja uma desculpa e fala que não dá. Por aí vai. A gente morou e cresceu na mesma rua, como se fosse o sol e a lua, dividindo o mesmo céu. Eu a vi desabrochar, ser desejada, uma joia cobiçada, o mais lindo dos troféus. Eu fui seu guardião, eu fui seu anjo amigo, mas não sabia que comigo por ela carregava uma paixão. Eu a vi se aconchegar em outros braços e saí contando os passos, me sentindo tão sozinho. No
corpo o sabor amargo do ciúme. A gente quando não se assume fica chorando sem carinho. O tempo passou e eu sofri calado, não deu pra tirar ela do pensamento. Eu ia dizer que estava apaixonado, recebi o convite do seu casamento, com letras douradas num papel bonito. Chorei de emoção quando acabei de ler. No cantinho rabiscado no verso, ela disse: meu amor, eu confesso, tô casando, mas o grande amor da minha vida é você. Tô casando, mas o grande amor da minha vida é você. Tô casando, mas o grande amor da minha vida é você. Aô, coração apaixonado. Muito obrigado, Vavá. Tamo junto. Valeu, Tiaguinho. Agora saindo do passado e vindo para o presente. Momento de pandemia, momento de restrições, vocês estão voltando paulatinamente aos palcos, a gravar, fazer clipes. Então, esse momento atual. Bom, Gilberto, foi bem complicado, né? Foi uma fase muito difícil pra gente, fomos os primeiros a parar e fomos os últimos a voltar, ainda está bem difícil, alguns estados, né? Como todo mundo sabe, aqui no Brasil, alguns estados ainda estão com leis muito rígidas, né? Uma restrição muito grande, né? Então, mas a gente está voltando a trabalhar assim, já estamos no preparo, né? Nessa pré-produção de um novo trabalho, vem umas 3 músicas aí, né? Novas, a gente vai estar pensando em alguma regravação, mas vem coisa nova por aí, aguardem que Vavá e Márcio vai trazer coisas bacanas para vocês e novas, né? Afinal de contas, nós não podemos parar, né? É verdade. E agora, né, com o lance de streaming, né, da internet, hoje a internet você entra no mundo, então a galera vai poder conferir, né? E se Deus quiser, vem coisa nova. Vocês vão ficar sabendo através das nossas redes sociais, né? Através de toda essa mídia online, né? Então, aguardem que coisa nova e coisa legal virá por aí. Música Fala em todas as plataformas digitais. Faz o meu coração doer. Esse amor que eu sinto, eu me pego chorando. Não estou resistindo. Tô cortando o meu braço. Tô perdendo o juízo. Não estou mais com medo. Não estou mais dormindo. Fala o que eu faço pra sobreviver. Então fala, por favor, que eu preciso saber. Fala, meu amor, a besteira que eu fiz pra eu nunca mais fazer. Fala, o que eu faço pra sobreviver. Então fala, por favor, que eu preciso saber. Fala, meu amor, a besteira que eu fiz pra eu nunca mais fazer. Faz o meu coração doer. Esse amor que eu sinto, eu me pego chorando. Estamos existindo. Tô cortando meu braço. Tô perdendo o juízo. Não estou mais com medo. Não estou mais dormindo. Fala, o que faço pra sobreviver? Então fala, por favor, que eu preciso saber. Fala, meu amor,
besteira que eu fiz pra eu nunca mais fazer. Fala, eu faço pra sobreviver. Então fala, por favor, que eu preciso saber. Fala, meu amor, é a besteira que eu fiz pra eu nunca mais fazer. Faz o meu coração doer. Olha, Gilberto, temos pretensões, sim, né, de fazer um trabalho, de a gente poder perpetuar esse trabalho, né, num vídeo, né, não somente em áudio, mas com DVD. Isso é uma coisa que a gente estamos correndo atrás, patrocinadores, a gente sabe o quanto é difícil, o quanto é custoso isso também, mas a gente já está bem adiantado, né, perante tudo isso aí. Tenho certeza que em breve vai vir um trabalho bacana, várias regravações, lógico, todos os sucessos e algumas coisas novas. A gente já está pleiteando isso aí, já estamos correndo atrás, que aquilo, né, não depende somente da gente, mas vontade é o que não falta, tenho certeza disso, né, Marcelo? E com relação a de repente, se viabilizar esse DVD, né, estamos atrás, como o Vavá disse, atrás de parcerias, de parceiros que venham junto com a gente, com certeza, né, como eu posso dizer agora, né, nós já tomamos a segunda dose da vacina, então para nós o mercado internacional já se abriu para a gente sempre foi muito bem quisto, sempre conseguimos todos os anos poder fazer uma turnê internacional, pelo menos ano sim, ano não, e agora com o lance da vacina, nós já estamos vacinados com a segunda dose, então o mercado internacional abrindo aí, pode contratar Vavá e Márcio. Segue a gente nas redes sociais, arroba Vavá e Márcio Oficial, arroba Vavá e Márcio Oficial no Instagram, no Facebook também, Vavá e Márcio Oficial, no YouTube, Vavá e Márcio Oficial, então segue a gente lá, lá tem telefone de contato, vavaemarcio.com, tá? Lá tem nossos contatos para shows, né? Tem tudo e logo vem coisa nova aí para vocês. Tá bom? Gilberto Romano, aquele grande abraço. Tamo junto, meu irmão. Tamo junto, que Deus te abençoe. O tempo passou e eu sofri calado, não deu pra tirar ela do pensamento. Eu ia dizer que estava apaixonado, recebi o convite do seu casamento. Valeu, Gilberto! Jogadas no papel bonito, chorei de emoção quando acabei de ler. No cantinho rabiscado no verso, ela disse: meu amor, eu confesso, tô casando, mas o grande amor da minha vida é você. Valeu, Gilberto! Valeu, Vavá, valeu, Márcio. Esse foi o nosso Som de Papo hoje, especial, com duas duplas, uma direto de Portugal e outra direto do Brasil. E nada melhor do que a gente fechar com essa apresentação desses dois caras que são feras, sucesso no nosso pagode, essa dupla, Vavá e Márcio, se despedindo no nosso programa de hoje com Minha Razão de Viver. E a gente se vê na próxima semana, galera. Fiquem aí com o clipe Vavá e Márcio, Minha Razão de Viver. Tchau, tchau! Como eu digo ao meu coração que você não volta mais não. Como eu posso me convencer que o amor virou ilusão? Se eu sobreviver mesmo assim no dia seguinte do fim, e no seu lugar uma dor, quem vai tomar conta de mim? E quem é que vai me abraçar, me pedindo pra não chorar quando a saudade bater? Entende que eu não vou conseguir, por isso você pode partir. Manaus, eu amo você. Se você me deixar, o mundo pode acabar. Eu não vou mais acreditar em ninguém e nunca mais vou amar. Não quero me machucar, pra dar amor ao coração que não tem. Se você me deixar, não quero sol e luar. Pode levar minha razão de viver, porque de tudo que eu fiz
e me entregava feliz. Era o momento de amar com você. Eu amo você. Lembra dessa nossa paixão? Pensa quantas noites virão, todas tão vazias sem mim. Tudo vai virar solidão se eu sobreviver nessa dor, triste de perder teu calor. No dia seguinte do fim, nunca mais eu morro de amor. E aí, babá? Sim, ó. E quem é que vai me abraçar, me pedindo pra não chorar quando a saudade bater? Quando a saudade bater, entende que eu não vou conseguir, por isso você pode partir. Só quem tá solteiro vai cantar, Manaus. Bate na palma. Mostra essa força, eu quero ouvir. E se você me deixar, eu não vou mais acreditar em ninguém, e nunca mais vou amar. Não quero me machucar pra dar amor ao coração que não tem. Se você me deixar, eu quero só namorar. Pode levar minha razão de viver, porque de tudo que eu fiz, chegava feliz. Era o momento de amar com você. Eu amo você. Oh, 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 oh. Alô, Manaus, eu amo você. Oh, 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 oh. Eu amo você.